Olá pessoal, aqui é o Virgílio e eu estou fazendo esse vídeo curto aqui só para complementar algumas informações relacionadas ao Luxo, tá? Porque são duas questões importantes que a gente precisa saber para lidar com arquivos e com a renderização. A primeira delas trata de uma questão que ela é nova no Blender 2.8, tá? Ela funcionava corretamente nas versões anteriores. Mas agora, se vocês pressionarem F12 para renderizar a imagem, vocês terão essa surpresa aqui que foi apontada lá no fórum, que aquele elemento que a gente modelou para fazer o recorte da o recorte para a saída de ar, né, aqui na cabeça do Luxo, aquele elemento ele aparece na renderização, apesar dele não ser mostrado aqui na janela 3D. Isso se dá porque agora o atalho H de Hide, né, ou esse botão aqui do lado, com esse olhinho, né, que ele permite a gente ocultar o recorte, ele só atua aqui para a janela 3D. A gente vai precisar, então, ativar um outro campo. Aqui no Outline, nós temos, olhando aqui em cima, esse filtro, a gente precisa habilitar essa opção aqui, ó, com o ícone da câmera fotográfica. Ele controla quais itens vão aparecer na renderização. E vocês podem perceber então que o olho ele está desativado, né? E a gente vê o resultado desse olho desativado aqui. Mas a gente precisa desativar também a propriedade de renderização desse objeto. Agora, ao renderizar, ao pressionar F12, eu vou fazer isso aqui, ele vai pensar um pouquinho. Mas ao fazer isso, vocês vão perceber que o recorte não aparece mais, tá? Então essa é uma questão importante, um detalhe relevante aqui da nova versão do Blender, dessa série 2.8, que a gente precisa especificar onde esse cada objeto ficará visível ou invisível, né? Então a gente tem que lembrar sempre disso aqui. Então agora ao renderizar aqui, eu ainda preciso fazer alguns ajustes na iluminação, que está muito forte, mas o elemento não aparece mais. E uma outra questão que também é importante, ela trata de como a gente vai compartilhar um arquivo do Blender, né? Quando a gente salva na nossa pasta os arquivos .blend, esses arquivos normalmente não vêm ou não incorporam as imagens que a gente importa. Então, como a gente trouxe, por exemplo, para o chão um conjunto de imagens, para o próprio corpo do Luxo algumas texturas do tipo imagem, a gente precisa de uma forma de incorporar essas imagens ao arquivo do Blender. E para isso, a gente vem aqui no menu File, External Data, ou dados externos, e a gente pode habilitar essa opção aqui, ó, que é automaticamente empacotar os arquivos externos dentro do arquivo .blend. Quando a gente liga isso aqui, ó, vocês podem ver aqui embaixo que no meu caso ele empacotou 13 arquivos, que eu tenho 13 arquivos referenciados aqui para as minhas texturas que foram agora incorporados. Quando eu salvo esse arquivo agora, ele vai ficar bem maior, mas ele vai ter essas imagens já incorporadas. Então, quando a gente vai trocar um arquivo Blender com alguém, ou mesmo entre computadores, vamos supor que, né, num ensino presencial vocês começam fazendo o trabalho no computador do laboratório da universidade e querem terminar em casa. Vocês fazem isso e levam apenas o arquivo Blend, eu mando por e-mail, salvo no pendrive, né, o que vocês quiserem fazer, que o arquivo Blend agora será suficiente para que vocês façam esse trabalho. Uma outra coisa que também pode ser importante é aqui em dados externos, é tornar todos os caminhos relativos. Vamos supor que a gente não quer empacotar os arquivos. Vocês criaram uma pasta em que a pasta raiz contém o arquivo do Blender e vocês criaram subpastas, uma subpasta para textura, outra para imagem de referência e assim por diante. E vocês podem então salvar essa pasta com todas as subpastas, né? Mas só que é importante que vocês tornem esses caminhos relativos, ou seja, para que quando vocês abrirem esse arquivo do Blender em um outro computador, ele vai buscar apenas o endereço a partir do arquivo Blender e não um caminho
absoluto, como por exemplo, C, dois pontos, meu usuário, arquivos Blender e tudo mais, né? Porque essa estrutura de arquivos pode ser diferente entre computadores, né? Provavelmente será diferente entre computadores e ainda mais entre sistemas operacionais diferentes. Né? Se vocês salvarem o arquivo de vocês no Windows e me mandarem aqui para abrir no Linux, se vocês fizerem uma dessas opções de salvar os caminhos como relativos e me mandarem uma pasta, ou incorporarem tudo no arquivo Blender, daí eu vou conseguir abrir corretamente e vocês vão conseguir trabalhar em equipe, né? Que é uma coisa mais adiante que a gente vai ver com como lidar com projetos para trabalhos em grupo, certo? Então, é só isso. Obrigado e até a próxima aula, pessoal.